Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui na minha Rocinha querida. Gente, louvado seja Deus por mais um dia, por mais um vídeo. Deus abençoe sua vida por estar aqui mais uma vez assistindo meu vídeo. Muito obrigado pela sua presença. E já peço, curte o vídeo, compartilhe aí nas suas redes sociais. Gente, hoje o tempo tá assim, ó, bem nublado, tá um tempo assim bem gostoso mesmo. Daqui a pouco eu vou lá fora para mostrar melhor para vocês, mas tá desse jeito. Olha lá o céu como que tá, tá vendo? Eu acho que mais tarde vai chover, gente, vai chover. E o pé de goiaba tá aqui a todo vapor, ó. Quase entrando aqui dentro da minha cozinha, né? Mas enfim, olha aí as florzinhas, que linda. Logo teremos muitas goiabas, olha lá. Olha lá o tanto de vasilha que eu lavei ontem à noite, gente. Ali já tem vasilha suja do café, ó, que o mozinho mais adora tomar hoje de cedo. E aí, olha lá o tanto de vasilha, gente. Gente, eu tô aqui. E Gente, eu acordei hoje mais cedo com minha mãe. foi mesmo, foi mesmo. Aqui o café que o mozinho passou, ó. Deixa eu mostrar aqui, gente. Hoje eu tenho feijão pra cozinhar. Eu coloquei ele de molho aqui nesse baldinho que eu tenho aqui, que esse baldinho é só mesmo pra colocar feijão cozido, né? Ou então, antes de cozinhar. Coloquei ele de molho, um segredinho. É, muita gente faz isso, é muito bom. Eu aprendi aí com algumas seguidoras que me falaram, Paty, coloca o feijão de molho antes, com um pouco de vinagre, ou então uns pedaços de limão, né? Umas rodas de limão assim. E aí eu coloquei com vinagre. Gente, ontem esse feijão tava por aqui, ó. Olha lá o tanto que ele inchou. Entendeu? Aí eu coloquei de molho. Logo eu vou acender o fogão a lenha ali para eu poder colocar ele para cozinhar também. Aqui também nós temos toucinho, o toucinho aí que o mozinho ganhou, né? Glória a Deus por isso. A gente já tava precisando mesmo, a gente ia comprar e ele foi ganhou o toucinho. Eu também vou fritar para tirar a gordura para a gente fazer almoço, né? Então, gente, mas agora antes de começar ali, eu vou tomar um café porque eu já tô com fome. Quem me conhece sabe que eu já acordo esfomeada, com a barriga roncando. E, mozinho, nesse final de semana a gente fez bolo, a gente fez biscoito e tal, tá uma delícia. Quando tem essa fartura, assim, que eu acordo, menino do céu, eu fico feliz demais. Eu já acordo feliz com sabendo que tem o biscoito ali pra tomar café, né? Mas então, mesmo que você não tivesse, eu sou grata a Deus pelo ovo que tem para me fazer uma farofa, para me fazer um omelete, né? Um ovo mexido. Gente, não me julguem, mas meu café vai ser esse aqui, ó. Biscoito comprido, biscoito do alho e bolo. Pedaço de bolo de coco e um de chocolate. Então, gente, aqui, ó, eu quero mostrar para vocês o que que eu faço aqui com essa cinza que eu tiro do fogão à lenha, tá? Essa cinza, gente, ela serve de no lugar de calcário, tá? O calcário, ele é nada mais, nada menos para poder tirar a acidez da terra, né, e tudo. Então eu pego essa cinza aqui do meu fogão a lenha, eu não jogo fora não, tá? Eu aproveito ela. Não sei se você está conseguindo ver direitinho. Isso aqui é pedaço de papel que a gente joga para poder queimar, né? O cachorro tá aqui, dá oi, Banzé. Menininha Luna. Então, gente, deixa eu tampar aqui. Eu tenho essa pazinha minha aqui que eu fiz foi de garrafa, tá? Então não reparo porque a garrafa é bem velhinha mesmo. Aí, gente, aqui no fundo, olha. Peraí que eu logo vou mostrar para vocês a égua que tá aqui em casa. Aqui, gente, não sei se você está conseguindo ver direitinho. Tá dando pra ver, Dora? Ali, ó, aonde nesse espaço aqui, eu fiz isso aqui, ó, essa divisão. Por quê? Porque as folhas estavam vindo tudo pra cá e as folhas lá da frente do quintal do pé de caju, eu não sabia onde jogar. Então, o que que aconteceu? Eu fiz essa divisão aqui para mim ter um cantinho somente para mim jogar as folhas do quintal. Por quê? As folhas, ela é um adubo potente aqui pro quintal, né? Então, assim, misturando ela com o esterco de galinha, com o esterco de gado, gente, é uma maravilha de Deus. Então, ainda falta a cinza que eu esqueci de falar. Então, misturando com a cinza também ajuda muito. Então, o que que eu fiz? Eu fiz essa divisão. Então, tudo aquilo que eu limpo lá das galinhas, o esterco, eu jogo aqui junto com essas folhas. Jogo aqui também a cinza. Tá vendo aí? Eu joguei a cinza. E aí as galinhas vêm e cisca, né? Quebra as folhas tudo. E aí vai misturando, misturando. E elas mesmas fazem esse adubo pra mim. Elas mesmas vêm aqui, ó.
Enquanto ela está ciscando, ela está fazendo cocô aqui mesmo. Então já está trazendo o esterco para mim. O esterco vai curtindo. E aí essa terra aqui, gente, o que, que eu faço? Olha, eu não sei se você está conseguindo ver minha mão direitinho. Mas eu faço isso aqui, ó. Olha lá para vocês verem, ó. Tá vendo essa terra aqui, gente? Olha essa terra para vocês verem como que tá. Ótima para plantar. Então com essa daqui eu uso para me poder plantar também, ó. Aí eu pego, igual vou mostrar para vocês as mudinhas que eu fiz com a semente que Márcia me deu. Eu peguei essa terra aqui que já tá toda adubadinha, bonitinha, e plantei. Olha lá, as folhas já fica toda quebradinha porque as galinhas vêm cá e cisca. Tá vendo aí como é que é? Então essa terra aqui ficou maravilhosa para plantar, gente, olha. E o pintinho tá aqui. E agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês o potrinho que tá aqui em casa, que nasceu. Ele nasceu, gente, ontem. E olha lá que gracinha, gente. Aquela lá é Madonna. Madonna é de um amigo nosso. E ela tá ficando aqui por enquanto. E aí, gente, eu fico aqui admirando. Isadora toda hora tá aqui, apaixonada pelo potrinho. Tá gravando muitos conteúdos lá da Egg e do potrinho pro canal dela. E se vocês não... É... E se vocês não é inscrito no canal da Isadora e Sofia, sempre o link tá aqui na descrição. É só clicar cá diretamente lá. Se inscreva, porque as meninas tá trazendo bastante conteúdos maravilhosos para vocês sobre animais, sobre a lida delas aqui na roça, né, Dora? Com as galinhas, com os cachorros, com o cavalo. E, gente, o potrinho, ele mama e dorme. É porque ele é recém-nascido, né, mamãe? Recém-nascido. Todo recém-nascido, ele faz isso aí, só... mama e dorme, né? Olha lá que gracinha. Ele já tá correndo, pulando. É tico-tico, gente. Espinchinho bonitinho de longe. Olha que gracinha, gente, desse tenzinho lindo. Olha lá com o bumbumzinho sujo. Oxe, gente. Deixa eu ver se eu vou conseguir ali pertinho dele. Ai, gente, é bonitinho demais. Gente, eu peguei assim no coxo, assim, embaixo um pouquinho. Ele deixou eu pegar na carinha dele. Oi, tico-tico. Oi, Madonna. Ei. Madonna tá bonitona ainda, né, Madonna? Vem cá. Vou fazer carinho em você, minha filha. Ih. Olha lá. As patinhas dele é bonita. Já a Dora que tá aqui com os cuidados especiais com ele, né, Dora? E com o de olho, se ele tá mamando direitinho, né? Uhum. Não é isso? Uhum. Que você vai ser quando você crescer? Domadora de cavalos. E o que mais? Veterinária. Veterinária. Por que, que você vai ser os dois, Dora? Porque assim, se eu estiver treinando o cavalo e ele quebrar alguma pata, machucar alguma coisa, pra que, que eu vou chamar o veterinário, sendo que eu posso ser e cuidar também, né? Palmas pra Isadora. Muito bem. É esse pensamento mesmo que a gente deve ter, né? Ele deu um coisa legal. Ele deu? Ele olha lá, que coisa mais linda, gente. É bonitinho demais. Aí eu fico encantada. Pois é, gente. Então, deixa eu ir lá, acender meu fogão a lenha pra mim poder cozinhar o feijão, porque senão... Gente, olha lá, ele tá comendo o corpo. Gente, ele não tem dente não, tá? Não tem dente. Eu achava que o outro nascia com dente, mas não é não. Oi, nego. Oi, tchutchu. Ele é cheio de bigodinho, gente. Olha lá. Para de morder o coxo. Para. Que gatinha, mãe. Ontem Sofia veio correndo na rua quando nós veio trazendo pra cá. E ele veio correndo seguindo Isadora. Pode seguindo Sofia, gente. Tá no vídeo de Isadora que você vai ver o potrinho correndo e seguindo Sofia e Isadora lá no vídeo. Vai lá pra vocês verem. Olha que bonitinho. Chega, tá dando bicota, mãe. Vem cá, vem. Vem cá. Vem, neném. Vem cá, vem, neném. Vem. Vem, nenenzinho, vem. Não disse que não, Dora. Ah, então tá bom. Gente, e se você for, se sua égua tiver prenha e ela parir, você tem que gradear tudo, que potrinho é muito curioso e pode até machucar, não sabe? Verdade. Aí nós ficamos tudo de olho. Isso mesmo. Posso ir lá cozinhar meu feijão? Então tchau. Tchau. Ihuuu, o foguinho tá estralando aqui, ó, gente. Olha aí. Essa lenha aqui, gente, isso aqui é umas restos de madeira que o mozinho traz lá da madeireira, é resto, né, que ele joga fora. Aí a gente aproveita tudo, ó. Aí a gente coloca aqui, ela é boa demais pra acender o fogão, ó. Já coloquei a aguinha ali, ó.
Dora só tá que traz mais aqui pra mim, porque ela se queima rápido. Aí eu coloquei uma lenha mais grossa aqui e essas aqui, por fogo pegar bem. Coloquei bastante. Eu tô aqui, gente, lembrando de um louvor que a gente cantou ontem à noite, lá na igreja, as irmãs da igreja cantou. Ele é bem assim, ó. O rei está voltando, o rei está voltando, a trombeta está soando, o meu nome a chamar. Esse, eu vou deixar aqui um trechinho pra vocês, nós cantando lá na igreja, viu, gente? Eu tô aqui cantando, né? Sempre fico cantando e as meninas sempre ficam observando. É, as crianças, ela é como se fosse uma esponja, né? Às vezes a gente acha que elas não estão observando, mas elas observam e absorvem tudo aquilo que a gente fala e faz. Então, toda vez que eu começo a cantar, gente, um louvor, elas pegam e aprendem aquela música, sabe? Então, assim, se você quer que seu filho aprenda coisas boas, faça coisas boas para ele, para eles também aprender, né? Que eles copiam tudo que a gente faz, tudo que a gente fala. Então, a gente aí tem que estar sempre fazendo coisas boas para os nossos filhos aprender a fazer coisas boas, não é isso? Fui olhar o vídeo que eu tinha gravado, né? Cantando aí para vocês um pedacinho da música. O vídeo ficou com o fogão todo cheio de saindo fumaça, gente. Mas eu não vou cortar essa parte, não. Não liguem pra isso, tá? Fingi que vocês não viram, mas é porque meu fogão, ele ainda não tem a chaminé, então a fumaça, ela ainda ataca um pouquinho, tá? Então, vamos aí nessa simplicidade, nessa humildade, não repara isso não, tá bom, gente? E aí, gente, o tanto que o feijão rendeu. Menino do céu, rendeu demais. Aqui, minha negocinha tá até quebrada. Gente, eu quero mostrar pra vocês como é que eu corto o tocinho. Antes eu cortava, gente, eu vinha aqui, ó, e tirava essas partes desse tamanho e depois eu ficava picando. Mas aí eu aprendi uma técnica que é bem mais fácil. O tocinho, geralmente, ele já vem com esses cortes aqui, ó. Esses cortes não foi eu que fiz, tá vendo, ó? Ele já vem com esses cortes, ó. Deixa eu terminar de dar isso aqui. O que que a gente faz? Se você quiser o tocinho ele mais pequenininho, você dá mais uns cortes entre esses aqui, ó. Aí, gente, você vem fazendo os quadradinhos, ó. Você vem fazendo isso aqui, ó. Ele tava cortado de um lado, aí você vira e corta do outro. Eu sei que tem muita gente que já sabe disso, mas também tem muita gente que não sabe, assim como eu também não sabia e aprendi essa técnica. E eu tava doida querendo um tocinho logo pra não poder fazer isso. E aqui estou eu. Fiz um quadradinho, ó. Olha como é que ficou. Cheio de quadradinho, tá vendo? Aí agora, ó. Eu pego. A faca tem que estar bem amolada. Eu venho aqui mesmo perto da pele. E vou cortando, gente. Essa faca minha não tá ajudando, não. Ela tá um pouco cega. Cachorro tá tudo ali debaixo. Se cair um pedacinho, já fica doido. Olha lá, já saiu os pedaços que você quer, ó. Só a faca que não ajuda. Aí, ó, já saiu os pedaços. Você só vai cortando menor, se você quiser.
A mesa tá limpinha, viu, gente? Eu limpei ela. Aí, ó. Vou acelerar. Olha aí, gente, como é que ficou limpinho, ó. Tá vendo esse aqui, ó? Aí aqui encheu, ó, a bacia, a vasilha, né? Mania de falar bacia. Aí agora eu vou fritar ele ali pra me tirar a gordura. Olha aí como é que ficou. O nosso tocinho, ó. Olha lá a gordura que tá soltando, gente, ó. Vocês não tem noção do cheiro que tá aqui por causa dessa boia, gente. Aí a pele eu guardei, porque como o feijão já tava cozinhando, e eu tô cozinhando sem pressão, aí eu tô meio com pressa, né? Aí não dava tempo de colocar a pele mais não. Aí eu guardei pra quando eu for cozinhar o próximo feijão, vou cozinhar a pele junto com o feijão. É bom demais. Quem gosta aí de feijão com pele... Deixa aqui nos comentários. Olha aí. Eu coloquei só essas partes aqui, ó. Um pouco de gordurinha aqui dentro. Eu gosto. Você gosta? O que você tá chupando? Jabuticaba. Sofia tá chupando jabuticaba. Ontem a gente ganhou um pouquinho de jabuticaba e ela amou, gente. Ela nunca tinha chupado jabuticaba. Feijãozinho. Então, gente, olha aqui que belezura. Olha lá. Olha o tanto de gordura que saiu. Aí agora eu vou colocar uma suãozinha aqui no porco, gente. Porque eu acabandei que eu esqueci de tirar carne pra cozinhar, né? E aí eu fui e peguei a mais fácil que tinha lá, que era suã. Primeira coisa que eu faço é sempre picar a cebola, ó. Bastante cebola para dar bastante gosto e cheiro. Gente, eu não sei se você está conseguindo ver direitinho aí, mas é porque eu estou usando uma nova estratégia aqui para estar gravando para vocês, tá? Se você estiver gostando aí da nova ideia, do jeito que eu estou fazendo, deixa aqui nos comentários. Pra me trazer mais vídeos desse jeito aqui pra vocês, tá bom? E deixa aqui nos comentários também os tipos de vídeo que vocês mais gostam de me assistir. Se é cozinhando no fogão a lenha, se é no forno a lenha, se é arrumando casa. Enfim, o que vocês mais gostam aí de ver, deixa aqui nos comentários que eu vou estar trazendo pra vocês. Cebolinha. Dora, pega a suã ali pra mim, tá em cima do fogão, tá dentro da vasilha verde, Dora. Pôr um alhozinho aqui. Cadê a suã, Isadora? Isadora é cheia de gracinha com os cachorros, vocês têm que ver. Um alho, põe bastante alho, gente. Põe em cima da mesa que eu pego. Obrigada.
Finalizei o almoço aqui, olha o torresminho como é que ficou. O feijãozinho ali, ó. Só tem um pouco agora porque esse aqui é a minha comida. O mozinho já tá almoçando ali. O arroz e o suan, gente, que eu coloquei também batata, mas tá gostoso demais. Tá bem gostoso. Dá um oi aqui, família. Oi. Tá gostoso o suan, mozinho? Tá bem quente, né? Ó. Ah. Tô comendo sem soprar. Gente. Sem soprar? Uhum. Então tá gente, bom. Gente, olha que legal minha mãe fez. Sabe aqueles iogurtes que vem com confete? Com as bolinhas de chocolate que a gente coloca e toma? Então, minha mãe pegou a tampa desse negocinho aqui, foi eu que dei a ideia pra ela. Lavou o potinho, colocou aqui e furou, amoleceu a faca de pão, coloquei e colocou o canudinho que não tinha. É isso aí. Olha, gente, legal. Pra melhor aproveitar a carne, é só você pegar na mão e dar aquela chupadinha baixa, assim, comer todos os fiapinhos, né, mozinho? Aproveitar tudo. Então, esse aqui foi o nosso almocinho de hoje, gente.